na balança que nós vamos pra cima pra orgulhar a canarinha. Raio pôs na caixa, depois o brilho do Endrick. Se lá tivesse venazia da crana na Espanha. O Yamal deu aula pela Espanha, mas olha o tamanho desse braça. Brasil tá cheio de virtude, cheio de cobra criada. Esse tentáculo.